Oi, pessoal, tudo bem? E aí, como que vocês estão? Gente, abriu um Topa Tudo, brechó, aqui perto da minha casa. Eu não conheço, eu nunca fui lá. E minha prima me chamou para eu ir lá com ela, então eu vou aproveitar e vou mostrar um pouquinho para vocês. Mas como eu falei, gente, eu não sei de nada. Eu não sei se tem coisa nova, velha, móveis, roupa, eu não sei o que que tem lá. Só que ela falou que é um lugar bem grande. E eu falei, não, então eu vou lá fazer um vídeo, tá bom? Então, espero que vocês gostem, tá? Então, deixa eu ir. Aqui tem colchão. Fica aqui na Cristiano Machado com Jacuí. É bem grande aqui. Ó, tem até cortina. Tô aqui. Ó, os banquinhos. Tem armário. Já tô de volta. Ai, gente, até parei de gravar lá, porque eu detestei aquele Topa Tudo, brechó. A mulher muito esquisita. Você fica olhando as coisas, ela fica andando atrás de você. Isso me dá um estado de nervo. Porque eu até mostrei, acho que uma mesinha que tava com preço. Tinha preço nas coisas, então eu não precisava dela ficar andando atrás da gente. Aí gravei um pouquinho e fui esperar minha prima lá fora, porque eu fiquei sem paciência. Eu não gostei não, tá? Mas fica ali na Cristiano Machado, debaixo do viaduto ali, quase esquina de Jacuí. Para quem mora aqui e quiser ir lá ver, outra coisa, os preços, prefiro ir na Silviano Brandão e comprar uma coisa nova na loja. E na loja você parcela de várias vezes, lá parcela de duas vezes. Minha prima se interessou por um guarda-roupa, R$ 1.400, aqueles de porta de correr, que eu já tive, não indico, que aquilo ali, na minha opinião, é uma porcaria. Aí eu falei, R$ 1.400? Ela, ah, é seminovo. Gente, saiu da loja, acabou. Saiu da loja, você usou uma vez, saiu da loja, foi para sua casa e vai para outro lugar, já é usado. Não tem esse negócio de seminovo, não. Isso é bobagem, tá? Tô aqui, não gostei do Topa Tudo. E várias pessoas estão me pedindo para ir no Ferro Velho. Eu até passei o dia que eu fui no BH, eu passei em frente ao Ferro Velho. Mas, gente, não tô querendo ir lá por enquanto, não. Porque, como eu já falei, lá tem os catadores de papel, né? Que vai lá vender mercadoria. E nessa pandemia, né, a gente tem que evitar. Mas também eu fui lá duas vezes e não gostei, não. Outra coisa, eu não vou comprar nada, né? Porque eu tô destralhando a minha casa, então eu não vou comprar mais coisa para entulhar. Não vou comprar nada para fazer vídeo, mas pode deixar que eu vou lá um dia e vou mostrar lá para vocês. Vou ver se tem alguma coisa interessante. Mas no mais é isso, gente. Tem até muito brechó, muito ferro velho, mas quando a gente vai com o interesse de comprar alguma coisa, é até bacaninha, né? Mas assim, só para fazer vídeo, gente. Confesso que eu não tô muito animada, não. E brechó de roupa, gente, eu não aguento nem ver mais. Já enjoei de ver tanto brechó de roupa, sapato. Mas quando eu estiver passando por algum, eu mostro pra vocês, tá bom? Tô aqui fazendo meu almoço, daqui a pouco eu mostro o que eu tô fazendo. Acendi a luz que tá escuro. Tá ficando meio nublado, gente, mas aqui tá um calor insuportável, tá? Tá parecendo verão. Ai, eu não gosto. Inverno para mim é inverno, outono é outono, primavera é primavera, verão é verão, mas não, aqui tá verão. É, deixa eu falar com você. Se eu morasse fora do Brasil, porque as pessoas têm o costume, quem mora fora, de ir nas lojas comprar objetos para decorar a casa, fazer vídeo de comprinha.
E depois essas pessoas pegam esses objetos, vendem e compram novos, né? Vocês já viram isso em muitos vídeos. Mas aqui no Brasil não tem esse costume. Então, além de ser tudo caro, você vai numa loja de decoração, compra uma peça. Deixa eu pegar aqui. Você foi na loja de decoração, comprou essa garrafa que vai durar o resto da vida. Você pagou R$ 100. Ótimo. Quando você for vender, se você pedir 50, você não vende, tá? Todas as vezes que eu vou doar coisa aqui de casa, roupa de cama, roupa, sapato, bolsa, coisa de decoração, a pessoa fala assim: você tá doando mesmo? Gente, eu não sei vender. Eu não sei vender nada. Tá aqui dentro de casa, eu vou desfazer, eu dou. E como eu tô destralhando a minha casa, porque eu tenho muita coisa, gente, esse maleiro aqui e o outro tá lotado de coisa. O maleiro do meu quarto tá lotado de coisa de Natal. Então, assim, quando eu vou desfazer, não é para eu comprar mais. Eu quero ficar com algumas coisas que eu sei que eu gosto muito, que eu não vou enjoar. Eu enjoo muito fácil das coisas. Então, geralmente, assim, vidro, espelho, vasos, bandejas. Bandeja também depende, eu andei doando algumas. Isso aí eu quero ter aqui em casa, entendeu? Então, se eu for no ferro velho, eu posso ver alguma coisa que eu vou gostar. Mas eu vi ele e falou assim: gente, levar mais uma tralha para dentro da minha casa? E não é só porque é ferro velho, não, tá, gente? Se for em loja também. Aí eu vou e falo: não, levar mais uma tralha? Então é por isso que eu não tô mais interessada em ir nesses lugares, comprar alguma coisa, entendeu? Gente, tudo que eu tenho aqui em casa tá me satisfazendo e muito. Eu posso trocar minha decoração, como eu troco toda semana. Ainda vou ter muita coisa. Então, assim, mas eu vou, tá? Eu vou, deixa eu passar essa loucura aí, que eu vou sim. Mas só pra mostrar pra vocês, tá bom? Porque meu interesse próprio, nenhum. Nenhum. Sabe quando você tá naquela fase? Gente, eu tô com uma preguiça de gastar dinheiro que vocês não calculam. Até no supermercado. Eu tô assim, ó. Comprando extremamente necessário. Acabou uma coisa, eu vou lá e compro. Vocês viram aí que eu mostrei. Acho que já foi o vídeo. Que eu comprei o sabão, né? Não, o pó de café. Pó de café eu ainda uso. Comprei o Ariel e comprei aquele Omo Piso. Gente, sem necessidade nenhuma, eu comprei porque tava barato. Mas eu não quero fazer nem isso, entendeu? Porque eu ainda tenho desinfetante aqui, ainda comprei mais um. Então eu não quero ficar gastando dinheiro à toa assim, não. Mas eu passando por um ferro velho, um brechó. Interessante, eu mostro pra você, sim. E me perguntaram no vídeo que eu soltei do dirigindo se na Leroy tem orquídea. Tem, gente. Não sei se são todas, mas pelo menos Phalaenopsis tem todas as Leroy. E Oncíndio eu sempre vejo. Agora, Catleia eu sempre vejo aqui no Center Minas. Todas as vezes que eu vou lá tem Catleia. Eu já comprei Catleia lá por R$ 24,90, R$ 39,90. Mas essa que eu mostrei pra vocês estava R$ 49,90. Eu acho caro. Eu não dou R$ 50 numa planta. Mas isso depende de cada um, né? Mas é isso, gente. Agora, se eu morasse fora, gente, eu ia viver naquelas Target, H&M. Walmart, fazendo minhas comprinhas, enchendo o carrinho, decorando minha casa toda, depois eu tiro tudo, porque é muito barato, né? É muito em conta. A gente vê nos vídeos aí, as coisas de decoração são principalmente nos Estados Unidos, gente. Antes eu era mais assim, eu ficava doida, agora nem tanto, acho que eu já enjoei. É muito barato, R$ 9,90, R$ 5,90, R$ 4,90, você compra. Aqui não. Aqui é tudo 50, 100, 200, 500. Então, assim, já vi peça de decoração de R$ 500, gente. R$ 500 é meio salário mínimo, entendeu? Então não dá, não dá. Mas se eu morasse fora, tivesse a oportunidade de comprar, aí eu enjoei, vendo tudo e compro de novo, ah, aí isso é ótimo. Mas aqui, pelo menos aqui onde eu moro, tá, gente? Não se iludam. Se eu gastar R$ 100 de coisa de decoração, depois eu não vendo nem por 50. Eu vou dar valor no meu dinheiro, né? Lógico.
Agora, com aquela loja de 10 lá, tem sim algumas coisas bacanas, tá? Por R$ 10. Não se iludam, não são todas as coisas, não. Porque como a loja é preço único de 10, às vezes eles pegam coisa de 5 e vende por 10. Então você tem que ficar atenta nisso, tá? Mas tem coisa que vale a pena sim. O dia que minha amiga foi lá, você lembra que eu falei com vocês que eu fui, tava fechado, mas era só bater na porta, gente, tava atendendo. Aí minha amiga foi lá, Adriana, eu até pedi ela para trazer isso aqui para mim. Olha que lindo que a Adriana trouxe para mim da loja de 10. Mas eu comprei só dois. Por quê? Porque agora é só eu e meu marido. Luísa, e quando suas filhas forem aí? Gente, pensa comigo. Vocês são prato de sobremesa, tá? Eu já vi prato de sobremesa até de R$ 5. Só que como esse aqui é bem bonitinho, né? Aí, beleza, pagar R$ 10, mas em dois, tá? Eu não ia comprar quatro desses por R$ 40, não. Então, como tá só eu e ele, dois. Se vier todo mundo, eu misturo. Misturo esse com o branco, posso misturar com preto, com vermelho, se eu tivesse, né? Então, não tem necessidade. Então, umas coisinhas assim, gente, vale a pena. Acho que a gente tem que dar mais valor no dinheiro. A gente é muito assim, ah, só R$ 10. Ah, tudo na promoção. Eu era muito disso. Ai, não, tá na promoção, eu vou levar. Mas tem que pensar, né? Igual eu fiz com o sabão e com o Omo Piso. Falar nisso, eu usei o Omo Piso. Não achei nada do ou não, tá? Por ser Omo, eu esperava mais. Mas nada. Aquele Minuano é muito melhor. Esse aqui, ó. Gente, esse aqui o cheiro fica o dia inteiro, ó. Ele tem um cheiro de perfume. Perfume que chama Fahrenheit. Perfume caro, ele tem o cheiro do Fahrenheit. Fahrenheit é masculino. Olha aqui. Esse aqui, ó. Maravilhoso. Então tá, tô fritando uma batata. Vou fazer franguinho ensopadinho. Franguinho picadinho com tomate, pimentão, um arrozinho, feijãozinho e uma farofinha. Tá bom, né? Queremos começar lá hoje não. Hoje é o último dia que meu marido tá em casa, amanhã ele volta a trabalhar. E voltamos à rotina normal da vida, meu povo. Então deixa eu fazer meu almoço e eu já mostro pra vocês, tá? Beijo. Olha que delícia. Eu pico aquele peito de frango que eu compro, embalado um a um. Eu pico ele picadinho, aí eu coloco molho inglês, o molho chimichurri, chimichurri em pozinho e molho de alho. Aí eu deixo aqui assim, ó, um pouquinho. Mas eu não coloco sal não, tá? Por quê? Porque aqui já tem tempero, já tem alho com sal. Então aqui, ó, só coloco os temperinhos assim e deixo aqui um pouquinho. Daqui a pouco eu vou refogar. Ai, fica uma delícia. Vamos lá fora ver as orquídeas? Eu nem sei como é que anda a questão dos vídeos de orquídea. Eu não sei se vocês já viram que eu mudei aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu acho que o figo já foi, não sei. Coloquei o tronco na frente, ó. Porque ele tava lá no meio do orquidário e deu uma clareada, sabe? Aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Eles estavam aqui, ó, nessa direção. Agora ficou bem melhor, ó. Ai, olha o céu de chuva. E eu tô lavando travesseiro. Olha. Lindas, né, gente? Olha aqui. Ai, gente, eu sou suspeita, olha. Essa aqui, ó. Cada um fala de um jeito. Coelogene, ceologine. Ela tava ali, ó. Mas tava tampando muito os oncídium. Aí eu coloquei ela aqui, porque ela também precisa de um pouquinho de claridade, né? Pra dar flor. Cheia de hastezinha pra florescer. Ó, em breve tem surpresinha aqui. Aí é isso, gente. Eu coloquei os troncos aqui, ó. Agora dá pra mim visualizar melhor. Tá vendo? Olha.
Olha como é que enraiza. Ai, gente, eu fico horas aqui viajando na maionese. Aliás, viajando nas minhas orquídeas, né? Amo. Ai, gente, eu saio de casa, eu fico doida pra voltar. Eu sou muito caseira. Adoro minha casa. Adoro curtir tudo, minhas coisinhas. Há uma haste lá, ó. Ali, ó. Não, esses oncinhos aqui estão batendo um bolão. Aqui tá meio movucado, ó. Tem que dar um jeito. Ah, essa parede aqui vai ser arrumada, tá? O dono da casa falou que vai arrumar, porque ela tá muito feia. E eu vou ter que tirar essa orquídea daí, ó. E ela enraizou na parede. Mas vamos ver quando é que vai ser isso. Eu tô pensando em fazer um negócio aqui. Não sei. Vou pensar. Depois eu falo pra vocês. Almoçar batatinha, feijão, arroz, eu fiz com louro também, tá? É o franguinho refogadinho e a farofinha, gente, essa farinha amarela é maravilhosa, é a farinha baiana, eu compro aqui no sacolão. Aí como que eu faço? Eu coloco uma colher de manteiga, um pouquinho de alho, né, tempero e refogo, dou uma refogadinha. Gente, fica perfeito. Então agora a gente vai almoçar. Vocês estão servidos? Beijos. Gente, o tempo já deu uma mudada por aqui. Olha meu esfacelato. E vou terminando o vlog por aqui, sabe por quê? Meu marido volta a trabalhar amanhã e a gente vai ver um filme ali agora. Hoje eu não vou fazer mais nada. Vou começar minha labuta amanhã e eu começo de vez, tá bom? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado, tá? E amanhã eu tô aqui de novo. Beijo!